Boy is better, okay? Tá com carinho. Entering zero gravity. Oh, mentira, velho, tô me movendo. Vamos pegar meus bichos longos. Cadê o outro? Já era, filho. Vamos aqui. Ah, tá. Eu não tô vendo. Aqui. Morre. Missão. Ok, ok, ok. Foi bala. Agora é só voltar? É, vai ser só voltar assim. Tô só correndo aí, vaza. Vou dar uma mentira. Prontinho, aqui já foi. Vambora. Jet não pega em tipo 4. Apreu. Lojinha, vê que tem. É que tá uma coisa útil. Nada. Tem só eu pobre. Tem pouca munição já da.
Olha só. Pega no pulo, filho. Pegou no pulo. Não vai rever ninguém não. Tá morto, fica morto. Isaac, I looked up Cross's notes on the... Oh god. Oh my god. Kendra? It is him. Two doors behind you. Karen. Wait, he's gone. He waved at me and... Sorry, Isaac. Keep going. A glitch on the camera. It looked like my little brother. Stupid, right? That's just... That's not possible. Salva. Ah, tá. Aqui é aquela parte lá. Lojinha. Um ali. Vamos ter que descer primeiro. Isso, dry hold. Achei alguma coisa, velho. Uma coisa da... Armadura, se pá. E meu... Cadê? Não? Não sei o que que é. Essa ideia. Tá, bora. É ruim isso aqui. Eu não consigo correr aqui, velho. Nossa, esse bagulho melecado aqui não dá pra correr, velho.
vindo pra cá. Ué, ruimzão de andar aqui, ó. Essa meleca aqui, ó. O boneco gruda no chão. Bateria. Onde é que vai essa bateria? Achou. Ah, mano, que mentira você, cara. Mochila 75. Gravidade. Ah, pra mim ativar isso aqui eu preciso do scope, né? Sistema de gravidade. Tá. Deixa o cartão. Opa, e aí, velho? Bom, não vai lá agora não, mano. Só de tarde, cara. Tá tarde, três vezes. Bosta, né? Mas eu não tenho o cartão. Security card required. Tem o diabo do cartão. Tá lá em cima, né? Onde é? Onde é? Onde eu vou achar o cartão? Tá contigo? Achei o cartão. E daqui eu não vou ter como passar pra lá porque aqui tá bloqueado. Quantos eu tenho? 4. Ok, aumenta a minha vida. Alcança. Bala. Toxic hazard cleared. Passou direto. Deu outro mundo.
tô vendo. Tô só escutando. Caramba, velho, mano, tá falando tão rápido. Então, por isso não tem passado nesse dia. Carregamento matado. De leve, pô. Jacob. I love you. And I'm so scared because I know how to kill the Leviathan. Ah, eu comprei em quantidade. Olha essa câmera verde. Until it's paid for everything. Tinha visto, eu tava comprando do jeito errado. Da merda aqui, não vai? Mano, slow até desgraça. Tem cara de dar merda isso aqui. Missão. Sabia, velho? Filho da mãe. Sai fora, Zé. É doido? Just the repair mission, they said. Not this. Not seeing my dead brother on the fucking cameras. All this death. Imagine what the marker could do in the wrong. O Daniel tá ficando maluco. Just thinking. If some corporate asshole tries to take the marker, you and me can do something about it. You're leaning pretty hard on that if. Oh, come on. Where's Hammond? What's he doing? I don't know. If I don't focus, we'll run out of air before it matters. Dez por cento de armor. Okay. Mais. Nice.
Ah, da hora. Tá, pô, o bug explode. Parece que não esperava. Pô. Um bicho me dando tiro ali, mano. Ó. Olha ele. Mas... cadê o irmão disso? Ah, acho que eu quero ele sentar. Cross, something's up. It must have worked. You gave it enough enzyme to dissolve a freighter. Okay, I'm unlocking food storage. Quickly get back there and space the bastard while we have the chance. Não tem mais nenhum outro pra quebrar aqui. Não vai passar pra lá. Entering zero gravity. Essa distância. Era pra cá. Prula. Agora assustei. Ah, merda. Consegui passar direito com o bagulho. Me deu dano, deu boas barrinhas de dano. Olha, o bagulho curou eu, velho. Pá, fazer upgrade de vida deu que curou. Galeria da Serra. Não sei o que era que eu já peguei. Munição. Thank you.
prontinho, tá salvo. A loja aqui. Melhoria da serra. Não dá pra vender o bagulho. Verdade, eu esqueci que dá pra comprar assim. Bora. Mas levar essa. Entering zero gravity. Coletar tudo aqui, né? Tudo bom? Tá de loot, velho. Tá me dando é porque eu vou precisar, velho. Tô longe. Mano, na quantidade, velho. Incêndio, munição. Como é que tá meu inventário? Dando aí, amigão. Nossa, que lindo, velho.